José! Joaquim José! Joaquim José! Joaquim José! Venha! Seu pai está te chamando? Depois eu vou. Não vai dar tempo? Seu pai está morrendo? Ontem, completou 2 anos que a mãe de vocês morreu. Agora, chegou o momento de segui-la. Queria que todos continuassem juntos como até agora, mas isso não vai ser possível. Mas todos terão uma casa digna e um futuro melhor, talvez, do que eu poderia dar. Você, Domingos, e você, Antônio, vão para o seminário. O padre Chaves se encarregará de tudo. Foi isso que vocês sempre quiseram, não? Você, José, que sempre quis ser militar, ficará na fazenda do coronel Ferreira de Azevedo. Domingos, suas irmãs, Maria e Eufrásia, seguirão para a fazenda do Morro Alto, onde ficarão sob a tutela do senhor Francisco Costa da Cunha e de sua esposa, Dona Maria Francisca. Minha menor, a minha Antônia, será adotada pelo desembargador Luiz Barbosa Dias. Ele próprio procurou-me e falou comigo. Sua esposa, Dona Joana, não pode ter filhos e... Quanto a você, Joaquim José. Se o meu amigo me permite. Eu gostaria que ele ficasse comigo. Ah, seria bom. Poderia ensinar a ele o uso das ervas medicinais, a profissão de dentista, os caminhos dos sertões. Senhor, dai a ele o descanso que sempre mereceu. Não sei. Acho que nada. Então por que estão acorrentados? Que são negros. E qual a diferença? Ah, bem, vamos pra casa, vai. Bem. Ó, Joaquim José, Joaquim José, volta pra cá, menino. Volta pra cá, menino. Vamos pra casa. Vem.
Vem, vamos para casa. Vem, vamos. Olhos. Abre os olhos. Olha para cá. Olha para cá. Você ficou com medo. Eu? Medo do quê? Te ver arrancar o dente. Eu não. Então por que você fugiu lá para fora? Deve doer muito, não? Eu não senti dor nenhuma. Olha aqui, Jaquizé. Quando você for arrancar um dente, lembre-se sempre que a dor é do paciente. Não é sua, não. Muito bem, muito bem. Quando não chega outro paciente, vamos ao estudo das ervas e das raízes. Bem, vamos. Nós podíamos ir pescar, talvez nadar. Não, venha, vamos. Esta é a erva cidreira, que serve para acalmar os nervos. Então o senhor devia ter dado erva cidreira para aquela mulher. Ou para você. Erva doce? Para dor de barriga. Muito bem, ótimo. Hortelã? Para torção. Não, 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 não. Para matar lombrigas. Para torção, erva de Santa Maria. Boa tarde, padre. Boa tarde. Boa tarde, padre. Boa tarde. Espera um pouquinho. Boa tarde. Ah, sua bênção, padre. Deus o abençoe. Faça favor, entre. Deus o abençoe, Joaquim José. Eu disse, Deus o abençoe, Joaquim José. Sua bênção, padre. Deus o abençoe. E então, hein? Estamos prontos para as aulas de latim e francês? Hoje não dá, padre. Ah. Oh. Eu e o padrinho acabamos de combinar pescar e nadar. Gelatete petite. Gelatete petite. Traduzindo? Eu tenho a cabeça pequena. La confetir que je mange. La confetir que je mange. O doce que eu como. La confetir que é dans l'assiette. La confetir que é dans l'assiette. O doce que está no prato. La fille. A filha.
La maison. A casa. Le garçon. Rapaz. Le garçonnet. Ah, contei muito. Rapazinho. Muito bem, muito bem. Muito bem. Agora, enquanto eu vou lá dentro providenciar a nossa merenda, você deve copiar uma página do livro. Este trecho. Aqui. Aqui. Como você diria, em francês, isto que está fazendo? Vive la liberté! Por favor. Eu vou me embora. Oh, calma, minha senhora, calma. Não, não, eu não quero. Me larga. Ai. Ah, calma. Não. Não. Eu não quero, não. Larga. Ai. Calma. Não. Ai. Não. Ai. Isso, segura. Calma. Tenha muita calma. Vamos, abre a boca. Mais um pouquinho só, olha, não vai doer nada. Olha, já achei o dentro. Vamos, calma, já vai acabar, pronto. Opa, opa, opa. Oh, dentinho teimoso. Preparar uma efusão. Quando elas acordarem, tomam e se acalmam. Vai então buscar as ervas. Pronto, padrinho.
Não. Para acalmar os nervos, erva cidreira. Isso aí são folhas de fumo. Para que servem? Faz-se emplastro. Coloca-se na barriga para prisão de ventre. Prisão de ventre? Isso mesmo. Isto é? Um canino. Muito bem. Nome nativo, genitivo, dativo, acusativo, vocativo e ablativo. Os... I, O, um, E, O. Plural. I, oro, is, os, I, is. Muito bem. Vamos repetir novamente a primeira declinação. A, ai, a. O que foi? Nada, padre, nada. Está cansado? Um pouco. Então vamos parar por hoje. Amanhã ou depois continuaremos. Amanhã eu vou viajar com o padrinho. Vamos até Vila Rica. Ele vai me ensinar os caminhos dos sertões. Vamos viajar 4 dias. 4 dias? Vai ser muito bom viajar 4 dias, conhecer os caminhos dos sertões. Vai ser muito bom mesmo. Estão pescando ouro. Ouro? É, ouro. Tem ouro naquelas águas. São grãozinhos bem pequenos, do tamanho de um grão de areia. Às vezes até menor. Ó, tá vendo? Eles estão peneirando a água, tirando as pedras e a terra. E o que sobra é ouro. E tem muito ouro? Muito. Então o Brasil é um país rico. Portugal é um país rico. O ouro não fica aqui. Vai todo para a corte, para Lisboa. Portugal é um país rico. O ouro não fica aqui. Vai todo para a corte, para Lisboa. Portugal é um país rico. O ouro não fica aqui. Vai todo para a corte, para Lisboa. Portugal é um país rico. O ouro não fica aqui. Vai tudo para a corte, para Lisboa. Portugal é um país rico. O ouro não fica aqui. Vai todo para a corte, para Lisboa. E foi essa a primeira vez que ouvi falar que Portugal era um país rico. Rico às custas do nosso ouro. Enquanto que nós... E o seu padrinho ainda vive em São João del Rei?
Morreu há 4 anos. E logo depois morreu também o padre Chaves. Por isso resolvi sair de São João del Rei. Nada mais me prendia lá. E resolveu assentar praça. Quando saí de São João del Rei, nem pensava em vestir um uniforme. Fui para Vila Rica e resolvi tentar a sorte nas minas de ouro. Um fracasso total. Depois resolvi comprar uma tropa de cavalos, 4, e ser comerciante. Transportava mercadorias de Vila Rica para cá, para o Rio de Janeiro, daqui para Vila Rica, de Vila Rica para São João del Rei, de São João para cá. Conheço esses caminhos todos como a palma da minha mão. E por esses caminhos todos, todos me conhecem. É só eu apontar. Lá vem o Tiradentes! Tiradentes está chegando! Lá vem o Tiradentes! Nome curioso. Apelido. Chamam-me de Tiradentes porque aprendi o ofício do meu padrinho. Curar e extrair dentes. Já deixei muitas bocas sem dentes por estes sertões. Nós estamos conversando já há uma jarra de vinho e ainda não sei seu nome. Joaquim José da Silva Xavier. José Álvares Maciel. E os cavalos, vendeu-os? Foram-me confiscados. Mas por quê? A justiça. Falta de pagamento dos impostos. Tomei o partido de um negro. Um escravo? Se dispõe de alguns minutos. Mais uma jarra. O tempo que quiser. Aconteceu numa das minhas andanças. No sítio das cebolas. Boa tarde. Chega, pelo amor de Deus! Meu senhor! Meu senhor! Tome cuidado, ele é um homem perigoso. Thank you.
senhor se machucou? Não, senhora. Aquele homem é tão perigoso. É. O negro lá fora não fez nada, nem olhou para aquele homem. Sim, eu sei. E a sua mão, como está? A ferida já cicatrizou. Veja. É, não há mais perigo de infecção. A pomada que o senhor me deu quando da última vez que passou por aqui fez o milagre. Ah, meu Deus do céu. Sempre a mesma coisa. Chá, chá. E o seu dente? Também o remédio que o senhor deixou fez o milagre. Nunca mais doeu. Vou pousar aqui esta noite e sigo viagem amanhã cedo. O senhor pode ficar no mesmo quarto que ficou na última vez. Obrigado. Meu senhor, por favor. Sim. Minha escrava Antônia tem 2 dias que está com desarranjo. Eu já falo com ela. Primeiro o senhor vai tomar o seu banho. Já vou mandar preparar. Obrigado. Meu senhor. Senhora. Meu escravo Guilherme está com um dente que... Mande ele subir agora. Obrigada. Por nada, senhora. Mariana! Mariana! Senhora? O homem que tira dentes está esperando o Guilherme. Sim, senhora. Entra! Me dá licença, sim, senhor. Entra. Você é o Guilherme, não é? Sou, sim, senhor. Está doendo muito? A dor vai passar logo. Entra! Sim? Desculpe, senhor. Eu sou irmã daquele negro que estava sendo chicoteado. E vim dizer obrigado pelo que o senhor fez. Só há uma maneira de agradecer. O que que você está fazendo? Tentando agradecer. Não é assim que se agradece. Sou uma escrava. Você é um ser humano. Sou uma negra. Você é gente. Gente como eu. O senhor seria capaz de gostar de mim? Por que essa pergunta? Porque eu gosto do senhor. O dia amanheceu e os soldados chegaram. E eu fui preso. Preso e julgado. Escravo é propriedade do dono. E eu não tinha o direito de me intrometer. Fui condenado a pagar uma pesada multa e as custas do processo.
Como não tinha dinheiro, confiscaram-me os cavalos e as mercadorias. Por que resolveu socorrer o negro? Porque aqui no Brasil tudo é livre. Os ventos que sopram por toda parte sem pedir licença a ninguém. Os rios que correm pelos caminhos que eles próprios fizeram. Os pássaros. Os animais que vivem onde bem entendem. A natureza criou a todos e a todos deu a dádiva maior. A liberdade. Por quê? Só o homem é escravo. Não tem sentido. Bem, eu já lhe fiz tantas perguntas, eu ainda... Quantas o senhor quiser. Por que fez-se alferes da cavalaria? As minhas andanças me permitiram conhecer o sertão como ninguém. Vi a miséria, o desencanto e a tristeza em que vive o nosso povo. E percebi o quanto Portugal desgraça esta terra e aniquila nossa gente. Ouvi de lugarejo em lugarejo, de fazenda em fazenda, de vila em vila, de estalagem em estalagem. O desenrolar de muitos dramas e tragédias. Senti que esta situação precisava ter um fim. E uma revolução se faz com armas nas mãos, não é? Uma revolução se faz dentro dos quartéis. Bem, depois do que eu lhe disse, sendo o senhor quem é, uma denúncia sua poderia me custar a forca. Quem sabe poderia custar a nós dois. Luiz Vieira da Silva, o padre Carlos Corrêa de Toledo e Melo, o padre José da Silva Oliveira Rolim. Meu sucessor, senhor Luiz Antônio Furtado de Mendonça, Visconde de Barbacena e a senhora Viscondessa. Espero contar com vossas preces para realizar um governo justo, progressista e humano. Tenente Coronel Francisco de Paula Freire de Andrade, comandante da 6ª Companhia de Dragões de Vila Rica e sua esposa. Eu recebi de meu antigo predecessor as melhores referências a vosso respeito. Obrigado. Com licença. O senhor José Álvares Maciel, recém-chegado da Europa, onde formou-se em Coimbra. Cunhado do Tenente Coronel Francisco de Paula Freire de Andrade. O Dr. Cláudio Manuel da Costa, advogado e secretário do governo e esposa. É uma honra conhecê-lo pessoalmente, senhor governador. Igualmente. Conversaremos amanhã em meu gabinete. Naturalmente. Com vossa licença. Mas a cobrança dos impostos atrasados seria desgraça deste povo.
De que outra forma se explica, então, a indicação do Visconde de Barbacena como substituto do governador? Com licença. Vou em seguida. Que impressão ele causou, senhor? Já o conhecíamos bastante de nome, pois não? A sua má reputação era comentada e muito nas ruas de Lisboa. Quando eu lá estive... Desculpe-me, senhores. Seria melhor que mudassem de assunto. Com licença, senhores. Capitão José Rezende da Costa. Seu filho, José Rezende da Costa, filho. Há muito que está ausente de Portugal, capitão. Há 20 anos, excelência. Deve sentir muitas saudades. Muitas, excelência. E o jovem? Eu não sou português, sou brasileiro. O jovem é português. Esta terra é colônia de Portugal. Com licença. Coronel Inácio José de Alvarenga Peixoto e sua esposa, Dona Bárbara Eleodora. Em Lisboa, já tinha ouvido falar em vosso nome. Com vossa permissão, excelência. O sargento-mor Luiz Vaz de Toledo Pisa, irmão do padre Carlos Corrêa de Toledo. Com licença. Foi uma leviandade. Não havia necessidade nenhuma de me comprometer. Não vejo o senhor, meu pai, em que pode comprometê-lo o fato de eu me considerar brasileiro e não português. Parece-me, capitão, que chegou o momento de todos nos considerarmos brasileiros. Como disse o senhor governador, estamos em território português. Somos todos portugueses. E os portugueses que vivem em Portugal também são obrigados a pagar seu quinhão em ouro? Não estamos sós. O coronel Joaquim Silvério dos Reis e esposa. É uma honra, senhor Visconde. Beijo-vos os pés, senhora Viscondessa. Altezas. O doutor Tomás Antônio Gonzaga, desembargador e ouvidor de Vila Rica. Sejam bem-vindos em terras brasileiras. Terras portuguesas. Naturalmente, excelência. Com vossa licença. Mas o senhor, como secretário do governo que é, deve saber se é pensamento ou não do novo governador lançar a derrama. Acabei de ser apresentado ao novo governador. Mas de qualquer forma, na primeira reunião que tiveram com o senhor Visconde, se pudesse obter alguma informação... Amanhã teremos uma primeira reunião. Eu não teria condições de pagamento agora dos meus impostos atrasados. Com licença. O senhor aceita um? Obrigado, senhora. Com licença. Eu não teria condições de pagamento agora dos meus impostos atrasados. As minas de ouro localizadas dentro das minhas fazendas estão... As minas de ouro localizadas dentro das minhas fazendas estão praticamente exauridas. Com licença, mesmo se... Tenente Coronel Domingos de Abreu Vieira, Doutor Domingos Vidal Barbosa,
e Tenente Coronel Francisco Antônio de Oliveira Lopes. Boa noite, Alferes. Boa noite, senhor Maciel. Não toma nada? Estou de serviço. Uma festa muito bonita, não? Para mim, muito triste. Apenas o sorriso da senhora Viscondessa bastaria para tornar esta festa muito bonita. Senhor Maciel, quando nos encontramos no Rio de Janeiro... Sim. O senhor falava de um estudante de nome Maia. José Joaquim da Maia. Sim. Eu ouvi quando o senhor dizia que ele havia conversado pessoalmente com Thomas Jefferson. Bem, ele morreu em Lisboa. Eu ouvi quando o senhor disse isso também. Como ouvi quando se referiu a uma carta que ele lhe escreveu. O teor da carta. Bem, se acha que eu posso saber... Thomas Jefferson disse a Maia que via com grande simpatia a causa da nossa independência. Apesar de não achá-la ainda amadurecida. Mas que encaminharia ao governo dos Estados Unidos da América a mensagem dos revolucionários brasileiros. E ajuda? Hã? Teríamos ajuda? A princípio, alguns oficiais americanos voluntários. É pouco. É muito pouco. Seria um começo? Precisamos de ajuda militar. Dos Estados Unidos da América, da França, da Inglaterra. O senhor não acha que a França e a Inglaterra teriam todo o interesse em que Portugal perdesse esta colônia da América? O senhor não acredita que... Interrompo. Com licença, comandante. Parece-me, Maciel, que você consegue convencer as pessoas com muita habilidade e rapidez. Parece que não tenho a mesma habilidade para convencer o meu cunhado. Terá para comprometer o seu cunhado. O Alferes, como foi que o conheceu? No Rio de Janeiro, há 2 meses. No dia em que cheguei da Europa. Eu estava justamente usando a minha habilidade e rapidez quando nos conhecemos. Na Inglaterra também fala-se em liberdade. Mas contra ela. Os ingleses não querem aceitar. Eu tenho a impressão de que não aceitarão nunca. A liberdade conseguida pelos Estados Unidos da América do Norte. Mas os americanos do Norte já conseguiram. Você acredita que a Inglaterra tentará nova investida? Não, por causa da França. Os interesses franceses para que a Inglaterra fique sem suas colônias aqui da América são muito grandes. Sem contar que os Estados Unidos têm, como embaixador em Paris, um homem de extraordinária inteligência, Thomas Jefferson. Aliás, José Joaquim da Maia, quando em Paris, conversou pessoalmente com Thomas Jefferson. Pouco antes dele morrer, me escreveu uma carta de Lisboa. E conta a conversa que teve com Thomas Jefferson? Sim, conta. Bem, então, Maciel, nos veremos à noite. Sem falta. Até à noite. Até à noite, Maciel. Até à noite.
Se me permite, senhor. Sim. Desculpe-me. Podemos conversar? Se é uma ordem de prisão, saiba que sou o cunhado do coronel Francisco de Paula Freire de Andrade, comandante da 6ª Companhia de Dragões de Minas. É o meu comandante. É a minha companhia. Uma jarra de vinho? A minha está cheia. Acabei de pedir. Meu cunhado contou-me como se conheceram e contou-me também sobre suas ideias. Já vê que nada mais tenho para esconder, senhor comandante. Devo considerar-me preso? É estranho o seu comportamento, Alferes. As palavras do meu cunhado a seu respeito despertaram sobremodo a minha curiosidade. Antes de mandar chamá-lo, procurei em nossos arquivos mais detalhes sobre a sua pessoa. É considerado um homem de confiança. É sempre o escolhido para missões de responsabilidade. Tomei conhecimento que, por várias vezes, acompanhou o antigo governador Dom Rodrigo em expedições de reconhecimento dos sertões. E que, durante essas viagens, além de soldado fiel, ajudava como cirurgião, traçava mapas, pesquisava terras para mineração e identificava minerais. Soube também que, durante uma de suas estadas na cidade do Rio de Janeiro, chegou a conversar pessoalmente com o vice-rei. Estou certo? Está, sim, senhor. Não tenho detalhes sobre essa sua entrevista com o vice-rei. Aqui está, majestade. O que significa? A solução para o problema do abastecimento de água aqui, para a cidade do Rio de Janeiro. A solução. Este é o rio Andaraí e este é o rio Maracanã. Majestade. Planos para o abastecimento de água para a cidade. Continue. Este é o rio Andaraí e este é o rio Maracanã. Uma vez canalizados, eles poderão chegar com certa facilidade ao centro da cidade. Sem contar com os desníveis dos córregos Catete e Laranjeiras, que poderão ser aproveitados. Como vossas majestades veem, é um projeto bastante viável. Farei com que o projeto seja enviado à Câmara Municipal. Majestade. Se vossas majestades me permitissem mais um minuto. Sim. Fale, meu jovem. São armazéns para serem construídos no cais. Eu volto em seguida. O jovem dizia? São armazéns para serem construídos no cais. Como Vossa Majestade não ignora, as mercadorias, uma vez desembarcadas, ficam sujeitas ao roubo e às intempéries no cais do porto.
Se estes armazéns fossem construídos, toda esta ala aqui do cais do porto... Estudou em Coimbra? Não, Majestade. Inglaterra? Nunca saí do Brasil. Pensei que fosse português. Sou das Minas Gerais. São João del Rei? Vila Rica. Estudou engenharia em Vila Rica? Nós, brasileiros, não temos sequer o direito de termos fábricas. Quanto mais escolas. Portugueses, brasileiros, todos podem estudar na Europa. Os ricos. Dia virá em que se instalarão escolas aqui no Brasil. Dia virá em que Portugal olhará para esta terra. Dia virá em que nós, brasileiros... Sim? Nada, Majestade. Ia dizer que é contra a proteção portuguesa. Deduzo que era isso que o jovem pretendia dizer. Ia dizer, Majestade, que cada homem, cada indivíduo tem o direito de governar-se a si próprio. Quanto mais uma nação. Pareceu-me um projeto muito interessante. Já compreendi, meu jovem. Farei com que os dois projetos sejam enviados à Câmara Municipal. Majestades. É um jovem bastante inteligente. Os jovens inteligentes, minha senhora, estão em Coimbra. Naturalmente. Praticamente 2 anos se passaram. E nada aconteceu. Naturalmente... A Câmara deve ter vetado os projetos. Eles não teriam interesse. A Câmara vetou o autor dos projetos. Meu comandante dizia há pouco das minhas qualidades. É possível que eu seja possuidor de todas elas. Mas sou dono de um grande defeito. Sou brasileiro. Por causa desse defeito, os projetos foram vetados. Da mesma forma, por causa desse defeito, nunca fui promovido. Nunca passei de alferes. Apesar de todas as minhas qualidades, cansei de ver colegas bem mais novos serem promovidos a capitães. Aqui, os brasileiros são sempre esquecidos e todos os favores vão para os filhos do reino. Aqui, os homens são premiados só pelo nascimento ou então pela bajulação. Não. Eu não tenho nenhuma qualidade, comandante. Tenho apenas uma virtude. Sou brasileiro. E estou disposto a dar a minha vida pela liberdade da minha pátria. Devo considerar-me preso? Bom dia. Bom dia, doutor Cláudio. Está dispensado alferes? Com licença. Por favor, doutor Cláudio. Estou vindo da minha primeira reunião com o novo governador. Primeira e última. Foi destituído. Como prevíamos, a rainha, Dona Maria I, enviou o Visconde de Barbacena para lançar a derrama. Eu tentei argumentar contra essa medida. Tentei fazer ver ao senhor Visconde as consequências que uma derrama agora poderiam trazer.
Mas foram poucas as minhas palavras. O senhor Visconde interrompeu-me e destituiu-me. Poderíamos conversar sobre esse assunto em outro local. Poderia jantar em minha casa esta noite. Convidar também o seu cunhado, o Dr. José Álvares Maciel. É possível que leve também um outro convidado. Com licença. Obrigada. Na Europa, as pessoas comentam e estranham que a América Portuguesa ainda não seguiu o exemplo da América Inglesa, libertando-se do jugo português. Todos acham que já é tempo de proclamarmos a nossa independência. Uma guerra? Mas os senhores sabem o que significaria uma guerra agora? Talvez nem haja uma guerra, comandante. Se o ouro ficar aqui no Brasil, Portugal não terá recursos para manter uma guerra. E depois, senhores, é preciso que se faça alguma coisa por este povo. Essa gente está cansada de tantos temores, tantos desgostos, tanta miséria, tanto sofrimento. O senhor também não pensa assim, Dr. Cláudio? Penso que para qualquer movimento dessa natureza, deve-se contar com possibilidade de vitória no terreno militar. Precisamos de tropas, se quisermos uma rebelião contra a coroa. E essas tropas precisam ter um comandante. Você sabe que nesse sentido, é o único com quem podemos contar, Paula Freire. E poderemos contar com o apoio do clero também. É uma força indestrutível. Teremos o apoio do padre José da Silva Oliveira Rolim, do cônego Luiz Vieira da Silva, do padre Carlos Correia de Toledo, vigário de São José. Contaremos com o coronel Inácio José de Alvarenga Peixoto e também com o coronel Francisco Antônio de Oliveira Lopes. E tenho certeza com a adesão do irmão do padre Toledo, o jovem sargento-mor Luiz Vaz de Toledo Pisa, e com o apoio do coronel Domingos de Abreu Vieira, do desembargador Dr. Tomás Antônio Gonzaga, assim como também do Dr. Domingos Vidal Barbosa. E ainda, senhores, no terreno militar, que nós sabemos é o mais importante, contaremos também com o apoio do capitão José Rezende da Costa e do seu filho. Ele tem 18 anos. É sangue jovem. É sangue brasileiro. Senhores, antes de mais nada, devo dizer que movimentos como este são ideias. Apenas ideias. Não tem autores. Muitas cabeças em um único e sólido corpo chamado povo. Juro dar a minha vida pela liberdade do Brasil. Juro dar a minha vida pela liberdade do Brasil. Da Declaração da Independência dos Americanos, escrita por Thomas Jefferson. São verdades indiscutíveis para nós que todos os homens nascem iguais, que a todos concedeu o Criador certos direitos inalienáveis, entre os quais estão o da vida, da liberdade e a busca da felicidade. Que os homens, para assegurarem esses direitos, constituíram governos, cujos justos poderes emanam do consentimento dos governados. Que toda vez que uma forma de governo contraria esses fins, é um direito do povo alterar esse governo e instituir um novo governo, baseando seus fundamentos em princípios tais e organizando seus poderes de tal forma que a eles pareça contribuir mais eficazmente para a sua segurança e felicidade. O Brasil é um país rico.
Debaixo da terra é tudo ouro. Debaixo da terra é tudo um lençol de ouro. Já pensaram este, um país livre, só nosso, só dos brasileiros? Já pensaram no dia em que não mais existirão feitores nem escravos? Seremos todos livres. Nossos filhos nascerão livres. Ricos, pobres, brancos, negros. Todos serão iguais. Sim, coronel. Vim por, na presença de Vossa Excelência, importantes particulares, pela obrigação que tenho de lealdade. Sim. E quero poupar também a Sereníssima Rainha Dona Maria I de sofrer uma miserável ofensa de súditos miseráveis. É dever de todos nós portugueses zelarmos para que... E que ofensa poderia sofrer a nossa rainha? Como português que sou, daria minha vida para poupar qualquer ofensa à nossa Sereníssima Rainha Dona Maria I. Fala, homem! Com licença, coronel. Beijo-vos os pés, senhora viscondessa. Eu não disponho de muito tempo, coronel. Existe uma conspiração, excelência. Uma conspiração para proclamar a independência da capitania. A independência da capitania e do país. A independência e a república. E nessa conspiração estão muitas figuras de realce. Advogados, magistrados, militares, sacerdotes, fazendeiros. E como foi que teve ciência dessa conspiração? Faço parte dela, excelência. Faço parte dela, como bom português que sempre fui, a fim de conhecer os segredos e denunciá-los às autoridades portuguesas. E as figuras de realce? Entre muitos, o sargento-mor Luiz Vaz de Toledo Pisa, o desembargador Tomás Antônio Gonzaga, o coronel Inácio José de Alvarenga Peixoto, o alferes Joaquim José da Silva Xavier, o padre José da Silva de Oliveira Rolim, o advogado Cláudio Manuel da Costa. Alguns, entre muitos. E de que forma passou a fazer parte dessa conspiração? Como Vossa Excelência não ignora, devo à coroa portuguesa uma grande soma em dinheiro. Uma vultada quantia. Quantia essa, tenho certeza, logo me será perdoada. Continue, continue. Como Vossa Excelência também não ignora, embora sendo dono de muitas fazendas e mais de 200 escravos, o ouro conseguido é cada vez menor, uma vez que as minas de ouro localizadas dentro das minhas terras estão praticamente exauridas. Depois falaremos sobre o perdão da dívida. Eu perguntei de que forma passou a fazer parte dessa conspiração. Fiz queixas, excelência. No momento de maior desespero, eu fiz queixas, excelência, contra a coroa pela impossibilidade de pagar essa dívida. Espero que Vossa Excelência compreenda. Como já disse, essas queixas foram feitas no momento de maior desespero e em voz alta, na presença do alferes Joaquim José da Silva Xavier e do sargento-mor Luiz Vaz de Toledo Pisa. Se me permite, coronel, dentro de bem pouco tempo não terá mais preocupações com essa dívida. Aliás, se dívida existe, já pode considerá-la paga.
O que quer dizer com isso? Ou antes. O coronel poderá pagá-la com alguns barris de pólvora e seus 200 escravos armados de espingardas e foices. Uma rebelião? Para um Brasil independente, para um Brasil república, para um Brasil livre do jugo português. Mas é uma loucura. Talvez. O senhor coronel tem algum compromisso esta noite? Naquela mesma noite, eu fui pela primeira vez à casa do advogado Dr. Cláudio Manuel da Costa, quando conheci todos os conspiradores. Pela primeira vez, participei de uma reunião. Tenho comparecido a todas as outras para ficar ciente de todos os detalhes. E quanto aos detalhes? Repito, senhor governador. Se venho à presença de Vossa Excelência, é pela necessidade. Sim, Excelência, os detalhes. Contar-vos-ei a reunião de ontem. Foi praticamente um balanço da conspiração. A Revolução realizará a separação do Brasil de Portugal e proclamará o governo republicano. A capital da República será em São João del Rei. O governo será rigorosamente democrático. A importação e exportação serão inteiramente livres. As fábricas poderão funcionar livremente em qualquer parte do país. Pretendem abolir a escravidão. Até uma bandeira idealizaram com a frase Libertas questera tamen. Liberdade ainda que tardia. Liberdade. E para quando pretendem eles essa revolução? No dia em que Vossa Excelência decretar a derrama. Todos os conspiradores serão avisados pela senha. Tal dia é o dia do batizado. Nesse dia, ao anoitecer, os conspiradores entrarão na cidade ruidosamente, gritando vivas a liberdade. Nessa ocasião, o tenente-coronel Francisco de Paula Freire de Andrade sairá à rua com o regimento que comanda. O pretexto, Excelência, é abafar a revolta, mas na verdade virá colocar-se ao lado dos revoltosos. E eu serei preso? Sim, Vossa Excelência e Vossa Excelentíssima Família serão presos e mortos. Ontem é que ficou decidido a morte de Vossa Excelência, da senhora viscondessa e de vossos filhos. E com que forças contam? Com que forças contam eles para um movimento tão grande? Sábia pergunta, senhor governador. Aliás, na reunião de ontem, depois de feito o balanço, foi o ponto mais importante da discussão. Contamos com a maioria das forças da capitania, o regimento dos dragões. Eu não entendo nada de assuntos militares. Mas, ao que me parece, nós temos as forças necessárias para contar com a vitória. Perdoe-me, senhores, mas eu não penso assim. Tem alguma observação a fazer, Alferes? Precisamos contar com as adesões das outras capitanias. Do contrário, seremos inteiramente vencidos. Precisamos ter a nosso favor as tropas do Rio de Janeiro, de São Paulo, da Bahia, do Espírito Santo. Enfim, de todas as regiões vizinhas. Em todas essas regiões, o governo português tem regimentos bem armados e facilmente os enviará contra nós. Senhores, precisamos ter, ao menos, a adesão das tropas do Rio de Janeiro. E como poderemos ter esse apoio? Indo conspirar nos quartéis do Rio. Mas isso é uma loucura, Alferes. A nossa causa merece que por ela se façam loucuras, meu caro comandante. Mas nos quartéis do Rio?
Se me der licença, eu partirei amanhã.